Leonor Tavares, campeã de Portugal do salto com vara, recupera assim o título nacional. É o seu quarto título. Como é que se sente? Muito bom, porque faz muito tempo que não saltei assim e eu estou muito contente de recuperar o título. Foi mais importante. Como é que correu a época que passou? Vendo em retrospectiva, fale-nos da época que passou. A época foi muito complicada este ano, porque tive uma lesão na mão. E depois, agora já recuperou e está melhor. Está melhor, a Leonor está de volta e vai a Zurique representar Portugal. O que é que podemos esperar da Leonor? Eu espero, antes de tudo, de mim mesmo, de entrar na final. É sempre o objetivo que está a procurar. E é o objetivo mais importante, é entrar na final. E eu estou contente de representar o Portugal, mais uma vez. Muitos parabéns.